Repete? Quê? Repete, o quê? Eu estava a bater de punheta na natação com o dedo no cu. Eu não faço isso, é verdade. É verdade? É, tu fazes isso, mano. Eu não faço isso. Fazes sim. Eu não gosto de fazer isso. Mas agora, sabes uma coisa? É só isso, obrigado. Boa. Já viram, pessoal? Estás gravando ainda? Não, mas é o quê? Pedras. Que é das mamas? Mostraste que é? Sabe uma coisa? O que é? Era só isso, obrigado. Era só isso. Ou disse-me assim: queres mostrar as mamas? Eu disse-me assim: só mostrar as maminhas. Por favor. Ok. Queres que eu te mostre as maminhas? Queres que eu te mostre as maminhas? Eu posso. Diz o teste, cara. Sabes uma coisa? O que é? Era só isso, obrigado. O teste, ok. Se diga 10 que esse vídeo está a ficar mais complicado. Mais uma coisa, inscrito. Não sigam esse gajo, que esse gajo tem corona. E qual é o problema de ter corona? Não é isso. A cena é que ele disse que cada inscrito do canal dele, ele quer fazer uma reunião com vocês todos. Não é uma reunião, é um ir. Tá, muito obrigado, senhores. Tipo o holocausto. Tá, muito obrigado, cavalheiros. Ele é muito famoso. É, está calado por aí. Não, não.